lá se vão 50 anos. Comecei a fazer prancha, como eu vi depois lendo algumas biografias, da mesma maneira que muita gente começou. Só se tinha uma prancha, quebrei o bico da minha, não tinha dinheiro, tive que descascar ela e fazer minha primeira prancha. E nós começamos nas racks de mesa de ping-pong, tirava uma mesa de ping-pong, ficava aqueles dois racks, botava a prancha ali e íamos fazendo, mas nós éramos garotos, eu tinha 14 anos e era difícil para fazer, não tinha nem muita altura, nem muita força. E como todo garoto, você tinha teus amigos do bairro, amigos da rua, né? E pedia ajuda, né? E um fazia, e fazia a prancha por etapa. Primeiro fazia o bico, depois fazia o meio, depois fazia a parte de trás, né? E cansava, garoto, era com um ralador de coco, o ralador de queijo e lixa. Era gozado que às vezes me perguntava, mas quem é que fez a prancha? Falando, não, eu fiz o meio, aquele meu amigo ali fez o bico, aquele ali fez a parte de trás da prancha. E a prancha saía assim, era feita pela turma, né? E o melhor de tudo é que eu ia fazendo as pranchas experimentando nas boas ondas da época. E aí tudo começou na garagem da minha casa. Claro, fiz a primeira, fiz a segunda. Meu pai, quando viu a sujeira, que era bagunça, o cheiro, já me expulsou de casa. Vai arrumar outro lugar para fazer. Até ter minha primeira fábrica, que eu também consegui ter a primeira muito cedo. Mas tive que percorrer as garagens no aprendizado e fazendo essas pranchas. Né? I'm Randy Rarick, long-time resident on the North Shore of Oahu, Hawaii. And back in the 70s, I was one of the co-founders of the World Pro Tour. And I met this young surfer, and his name was Lipe Delong. And he was always good for a laugh, for sure. He was always funny, had a really positive attitude. In 76, he came here to the North Shore for the first time. And so having known and met me in Rio the year before, I helped introduce him to a variety of people. I think he became enamored with the North Shore because it was the surf mecca of the world. By 76, it was this new push for pro surfing, and we had started International Professional Surfing, which was a predecessor to the World Surf League. By 78, the IPS Tour had really taken off, and we had stops in Australia, South Africa, and Brazil became a part of it. And I really encouraged Lipe to get involved and get in on the circuit. He was able to adapt, kind of fit in with sort of the surfboard manufacturing community, also the competitive community, and he was a good surfer himself. From a shaping point of view, he became a really good shaper early on, and what was neat is he was able to ride his shapes and be a surfer shaper, which back in the 70s was really important, because if you could ride your equipment very well and you shape your equipment very well, then you got a good reputation going, and Lippy did exactly that. So he got the respect of all the other surfer shapers here on the North Shore. Here in Hawaii, we had a brand called Country Surfboards, which dates all the way back to 1969. It was a really original brand that guys like Barry Kanapuni and Tiger Aspera and Mike Turkington helped start that label. And it developed here on the North Shore and became kind of what is known as an underground label. And so Lipe hooked up with that label and associated himself with that. Aloha, Ed Sirpas here, talking to you from Country Surfboards on a farm lot above Haleiwa. I wanted to speak about my friend Lipe, great guy, craftsman, and I'm proud to have him representing Country Surfboards. Lipe, we love you, man, and keep up the good work, stay in touch.
Come visit as soon as you can. Aloha. Brasileiros a ter um patrocínio de uma grande companhia, como a Coca-Cola. Foi um dos pioneiros da indústria de surf do Brasil, com a marca Energia. O que ele teve como surfista, viajando desde cedo, foi muito importante, porque ele, trazendo as novidades para o Brasil durante a década de 70 e 80, quando o Brasil ainda não era a potência do surf que é hoje em dia, foi muito importante para que o Brasil e os brasileiros, no caso os surfistas brasileiros e a indústria de surf brasileira, se desenvolvesse. Oi, sou Johnny Cabianca, fabricante de prancha, e comecei a fazer prancha na década de 80, influenciado muito por um filme da época que chamava Menino do Rio. Isso seduziu muito, acho que muita gente da minha geração, e o mais engraçado é que as pranchas, né, a prancha Energia do filme, que era uma prancha ícone da época. Vim a conhecer há uns 2-3 anos atrás o Lee, fabricante das pranchas, e pô, fiquei super honrado em conhecer. No final eu vi as pranchas que ele faz hoje em dia e tudo, continua sendo referência e motivação. A Energia tem as raízes da explosão do surf brasileiro. E a country é as raízes do surf no North Shore. É um shaper que atravessou todas as principais fases de desenvolvimento da prancha de surf, desde a Shortboard Revolution até aos dias de hoje. Sempre tive essa paixão por designs alternativos e por buscar, se calhar, linhas diferentes na onda. Estamos na Europa, em que eu fiz um modelo que queria que se adaptasse não só para surfistas high performance, mas para um bocadinho para todo o tipo de surfistas. O teu feedback e realmente criares uma prancha, se calhar, que tu tens na tua mente, que procuras esse feeling e conseguires passar ao shaper e o shaper ir de acordo com o que tu procuras, é uma relação especial. We are 50 years later, and occasionally makes a trip back here to Hawaii to kind of reacquaint himself. And so I think somebody that's that dedicated, has that kind of passion, and really puts their heart and soul into it is somebody that should be recognized for the contribution that he's made to surfing and what he's done for the sport. Faço ela, eu boto ali toda uma energia que para um surfista se divertir o máximo com a prancha. E prancha para mim tem alma, ela sai dali viva.
Parabéns, cara. Uma trajetória consistente e sólida de 50 anos é para poucos. Um abraço, irmão.